Opa, tá estudando para o concurso da Prefeitura do Cabo de Santo Agostinho e tá sofrendo com raciocínio lógico? Vem comigo que essa história vai mudar. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou te mostrar o segredo do raciocínio lógico para a Prefeitura do Cabo de Santo Agostinho. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo e você vai ser notificado para vir assistir conteúdo como esse. E também baixe o material da aula que está aqui em algum lugar, que assim você entra na nossa lista VIP e recebe conteúdos gratuitos no seu e-mail, que só quem está na lista VIP tem acesso. Mas, Renato, tá bom, tu vai me mostrar o segredo, mas eu não consigo aprender. Isso é impossível para mim. E eu, para mim, não é fácil aprender isso, gente. Eu te entendo perfeitamente, porque eu já tive as mesmas dificuldades, por incrível que pareça. Mas nós desenvolvemos o método MPP, estamos vivenciando diariamente a transformação na vida dos nossos alunos, como é o caso da Luana. Meu Deus, olha, juro que estou de queixo caído. Não dá para acreditar, nunca imaginei que fosse fácil assim aprender a fazer matemática. Eu que tenho muitas dificuldades nessa matéria, mas tenho certeza que assim eu vou aprender muito mais, ou pelo menos viro nota 8 nessa matéria. Ótimo, para quem só tira 4 ou 5. Eu sou concurseira, meu sonho é passar no concurso público, mas a matemática era o meu mal. Agora caiu por terra esse inimigo. Parabéns pelo trabalho de vocês, Luana de Araújo. Luana, muito obrigado e é fácil. Vamos começar? Vamos lá? Ó, aqui estão minhas redes sociais. Troca o like, sigo de volta. Redes sociais do Marcão tá aí também. E simbora lá começar a nossa brincadeira. Vamos lá? Vem comigo, ó. Assinale a alternativa incorreta. Galera, muito cuidado, porque nós estamos o tempo todo buscando a correta. E eu quero, na real, a incorreta, com relação aos conectivos lógicos. Galera, conectivos lógicos, se você não sabe, são 5, tá? Acompanhe aqui, nos próximos minutos eu vou te mostrar outras coisas muito importantes da IBFC também, que é a sua banca, e você vai arrebentar. Então vem cá, ó. Se os valores lógicos, olha o que ele fala na A, lembrando que ele quer aquela que está incorreta, tá bom? Ele quer aquela que está incorreta. Vamos lá? Se os valores lógicos de duas proposições forem falsos, então a conjunção entre elas tem o valor lógico falso. Galera, Renato, não estou entendendo nada. Primeira coisa, são 5 conectivos. E, ou, se então e se somente se. O E é chamado de conjunção. E você que vai fazer prova da IBFC tem que saber a tabuada lógica deles, todos eles. A tabuada lógica é o que faz ser verdadeiro ou falso aquele conectivo. A tabuada lógica do E diz que tudo V dá V. A tabuada lógica do E diz que tudo V dá V. Ou seja, o E só é verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Vamos ver o que acontece. Ó, as duas proposições são falsas. Então a conjunção é falsa. Isso daqui está certo. Por que isso está certo? Tabuada lógica do E diz que tudo V dá V, ou seja, só é verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Se elas são falsas, o resultado é falsa, porque só é verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Então, está certo. Ah, é a resposta? Não, porque é incorreta. Então, vamos para a letra B. Se os valores lógicos de duas proposições forem falsos, então a disjunção entre elas tem valor lógico falso. A disjunção é o conectivo ou. E a sua tabuada diz que tudo F dá F. A tabuada é o que faz ser verdadeiro ou falso. Então a tabuada lógica do ou diz que tudo falso dá falso. Então, galera, se liga. Ele falou que as duas proposições são falsas. A disjunção delas também é falsa, porque tudo falso dá falso. Então, a B também está certa. Vamos ver a C. O que, que diz a C aí pra gente? Se os valores lógicos de duas proposições forem falsos, então o condicional é o famoso se então. É o conectivo chamado se então. E a tabuada dele diz que Vera Fischer
é falsa, é a brincadeira para decorar. Por quê? A tabuada lógica do centão diz que só é falso quando tem V e F. Só é falso quando tem V e F. Então, Vera Fischer é falsa. Se os valores lógicos de duas proposições forem falsos, então o condicional entre elas será verdadeiro. Sim, porque só é falso quando tem V e F. Se as duas são falsas, o resultado é verdadeiro. Então, o item C está certo. Pega a visão que eu estou te dando todas as tabuadas lógicas. Isso daí vale muito mesmo. Você vai estar diversas questões da EBFC assim, tá? Se os valores lógicos de duas proposições forem falsos, então o bicondicional, quem é o bicondicional? O bicondicional é o C e somente C. E a tabuada dele diz que iguais da V e diferentes da F. Iguais da V e diferentes da F. Tá? Tudo bem? Iguais da V, diferentes da F. Aí ele está falando que são falsos. Então, o bicondicional entre elas tem valor lógico falso. Isso está errado. Por quê? Se as duas são falsas, o resultado é verdadeiro, porque é iguais da V, diferentes da F. Então, qual é o gabarito? Letra D de dado. Está aí a resposta. Maravilha, né? E a letra E, acabou. Eu vou só comentar a letra E para ficar redondinho, para você aprender. Se os valores lógicos de duas proposições forem falsos, então o bicondicional entre elas terá valor lógico verdadeiro. Certíssimo, porque é iguais da V. Então isso daí está certo. O gabarito é a letra D, porque ele quer A incorreta. Show de bola, né? Vou até beber uma água, vou deixar mudo aqui para tu não escutar. Então vamos lá, voltei. Eu tinha deixado mudo para você não escutar. Né? Vamos lá, copiaram, simbora, vamos lá. O que diz essa questão aqui? Ó? Outro assunto que a IBFC adora, presta atenção, tu vai aprender isso aqui, não vai errar mais. Se liga. Ó, a negação da frase, o Sol é uma estrela e a Lua não é um planeta. O Sol é uma estrela e a Lua não é um planeta. De acordo com a equivalência lógica, a frase é... Cara, falou negação, o problema é de negação. Então o problema aí é negação, tá legal? O problema aí é negação. E você quer negar o conectivo E. Se liga. Presta atenção no que tem que fazer, negação do E. Eu poderia falar para você que para negar o E, cara, a tabela verdade tem que ser ao contrário. Você monta a tabela verdade, vê qual das opções está ao contrário, só que você não vai fazer isso na prova. Sério. Então, o que nós criamos aqui no método MPP? Que a negação do E, que basta você fazer isso. Se liga. Troca pelo ou e nega tudo. O que você vai fazer, meu filho? O Sol é uma estrela e a Lua não é um planeta. Primeira coisa, você vai trocar o E pelo ou. Vou escrever aqui, vai trocar o E pelo ou. E vai negar todo mundo. O Sol é uma estrela. Vai ficar o Sol não é uma estrela. Vou escrever. O Sol não é uma estrela. Ou a Lua não é o planeta. Vai ficar a Lua é um planeta. Tudo bem? Essa é a negação. Acabou. É só fazer isso, marcar o V da vitória e ir embora. Qual letra tem isso? O Sol não é uma estrela ou a Lua é um planeta? Qual é a letra? Letra E. O Sol não é uma estrela ou a Lua é um planeta? Show de bola? Matou. Aprendeu a negar. Vai embora fazer. Na prova dá para fazer mais rápido ainda. Olha para cá. Pega a visão, porque prova é tempo. Então se liga, é por isso que nós desenvolvemos esse método. O E tem que virar O. A letra A tem E, tá fora. A letra B tem O. Ou e ou. Agora, tem que o Sol não é uma estrela ou a Lua é um planeta. Aqui, ó, o Sol não é uma estrela ou a Lua não é um planeta. Tá errado. O Sol é uma estrela. Tá errado. Porque o Sol não é uma estrela. O Sol é uma estrela. Tá errado. Gabarito, letra, é. Acabou. Nem surgiu a prova.
Nem fez. Eu te ensinei a achar e agora eu te mostrei como você deve fazer na prova, tá bom? Letra E é isso. O Sol não é uma estrela ou a Lua é um planeta. Letra E. Tá aí a resposta. Show? Maravilha? Simbora lá. Deixa eu apagar. Próxima. Vamos lá. Uma lanchonete fez uma pesquisa com 42 clientes sobre a preferência entre dois lanches, sendo que cada cliente respondeu uma única vez. O resultado foi o seguinte: 23 clientes preferem hambúrguer. 6 clientes preferem tanto hambúrguer quanto bauru, interseção. O problema que tem interseção é de conjunto, já identifiquei. Tá vendo? Olha aí o método. E 9 clientes optaram por nenhum dos dois. Desse modo, o total de clientes que preferem somente bauru é igual a... Ai, meu Deus, vamos lá. Separa aqui, qual é o total? 42. Hambúrguer, 23. Hambúrguer e bauru são 6. E não prefere nada, são 9. Aí ele quer quem faz só bauru, só B. E aí, o que você faz, galera? A questão é de conjuntos porque tem interseção. O que você vai fazer? Você vai botar aqui o diagrama. Faz o diagrama. Hambúrguer. Bauru. Qual é o total? Total é 42. Tudo bem? E aí, a gente sempre começa pela interseção. Vamos lá? A interseção... Hambúrguer e bauru são 6. Ele falou que 23 preferem hambúrguer. Então, 23 preferem hambúrguer? Esses dois aqui são 23. Então, para achar o só o hambúrguer, que é aqui, eu vou fazer 23 menos 6, que dá 17. 3 menos 6 dá 17. E 9 não preferem nada. Tudo bem? Agora, para eu chegar nesse cara, porque eu quero só o bauru, somente o bauru, essa galera, esse pedacinho aqui de azul, eu vou ter que somar geral... E diminuir de 42, vamos lá? É 17 mais 6 é 23, mais 9, 32. Correto ou não? 32, não, 32. 32, 41, né? Pô, tô maluco. 23, 32 mesmo, tô maluco já na conta, hein? Olha que loucura. 17 mais 6, 23, mais 9, 32. Então, para chegar aqui, é 42 menos 32, que dá quanto? 10, morreu. Tá aí, morreu. 10ão. Pronto. Qual é o gabarito? Letra C. Show? Matei. Montou o diagrama, cara? Você resolve. Dá para fazer mais rápido? Dá. É só você pegar 42 menos o A, menos quem não faz nada. Vai dar quanto no final? 10. Acabou. Dá a mesma coisa. Tá bom? Show de bola. Letra C. 3 mais 9, 32. Foi embora. Simbora? Fazer a próxima? Simbora lá, então. Quebrar tudo na próxima. Olha aí. Presta atenção, irmão. Se liga. Uma empresa irá premiar uma passagem com acompanhantes para a Disney para cada um dos 3 melhores vendedores dentre seus 10 vendedores. Perdão. Desse modo, o total de sorteios possíveis entre os 10... Galera, esse problema que pede o total de maneiras tal, é um problema de análise combinatória. Agora a gente tem que saber qual parte da análise combinatória nós estamos. Nesse caso, nós estamos na combinação, porque você tem que escolher 3, olha só. Marcão, Renato e Débora. Débora, Marcão e Renato. São os mesmos 3 vendedores, então a ordem tanto faz, é um grupo de 3. Então, é a combinação. E aí, você vai ter que fazer uma combinação de 10 para 3. No método MPP, você pode usar a fórmula tranquilamente, não tem nada contra. Se você está acostumado, continua. Tá? Se você não está gostando muito da fórmula, presta atenção no que eu tenho para te ensinar. Tá bom? Não tenho certeza que tu não vai se arrepender. Ó, combinação de 10 para 3. No método MPP, a gente ensina um macete, 10 para 3. Como é que é? 10 abre 3. Como é que fica a parada? 10 abre 3. Como é que é? Você vai pegar o 10 e vem descendo. 10 abre 3. 10, 9, 8. Então aqui em cima vai ficar 10,
Vezes 9, vezes 8. Show? 10, 9, 8. Vai ficar 10 vezes 9, vezes 8. Tudo bem até aí? 10 vezes 9, vezes 8. E aqui embaixo, ó, é 3, né? Vai ficar 3 fatorial. É sempre isso. A parte de baixo, você olha para cima. Se tem 3, você bota 3 fatorial. Acabou. Deixa eu ver se eu entendi. Se fosse 10, abre 4, Renato. Faz na mão que tu não erra, ó. 10, 9, 8, 7. Acabou. E embaixo, 4 fatorial. Porque se em cima tem 4, embaixo 4 fatorial. Perdão? 10 abre 5. Como é que é? 10, 9, 8, 7, 6. Acabou. Entendeu? Na mão tu não erra. Aí se fosse, sei lá, 8 abre 3. Vamos lá. 8, 7, 6. Acabou. Embaixo, 3 fatorial, vai embora. Pum. Olha o tempo que tá ganhando. 3 fatorial, galera, como é que é 3 fatorial? É 3 vezes 2 vezes 1, tá? Show de bola? 9 dividido por 3 dá 3. 8 com 2 dá 4. 4 vezes 3 é 12, vezes 2 dá 120. Qual é o meu gabarito? Letra B de bola. Tá aí, marco V da vitória, 120. Show? Maravilha? Simbora. Vamos lá. Numa caixa vazia, foram colocadas 10 fichas amarelas, né? Numeradas de 2 a 11. E 15 fichas azuis, numeradas de 13 a 17. Se for retirada uma ficha dessa caixa, a probabilidade é a mesma conter um número par ou maior que 10 é igual a... Galera, probabilidade. Como é que eu faço probabilidade? É o que eu quero sobre o total. E sempre que aparecer o ou, você deve somar, tá bom? Eu vou separar aqui para ficar melhor. Vou botar a amarela, para a gente não se enrolar, tá? Amarela. E eu vou botar aqui embaixo a azul. A amarela vai de 2 a 11. Então é 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Show? A azul vai de 3 a 17. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Faz assim que é melhor, tá? 14, 15, 16 e 17. Show de bola? Vamos lá. Probabilidade é o que eu quero sobre o total, né? Eu quero a probabilidade de ser par ou maior do que 10, né? Então vamos lá, vamos ver quantas pares eu tenho aqui. Quantos pares, né? A caixa está vazia, colocaram essas caixas. O total tu já pode botar que é 25, que é 10, são 10 amarelas e 15 azuis. Então o total são 25, tá bom? Agora vamos lá, vem comigo aqui, gente. O que, que a gente vai fazer? Vamos contar quantas pares nós temos. 2, 4, 6, 8, 10. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Show? Então vamos contar. Par. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então par eu tenho 12. Mas quantas são maiores do que 10? Agora, quando elas são maiores do que 10... Por exemplo, na amarela eu não vou contar esse 10, eu vou contar só o 11. Por quê? Eu já contei o 10 como par, entendeu? Então, 11, maior que 10. Esse 10 aqui eu vou... É, apesar que 10 não é maior que 10, né? Maior que 10 não ia contar, mas a ideia é a mesma para a próxima, tá bom? Maior que 10, 11. Eu vou contar o 12? Não, porque o 12 já entrou como par. 13, eu vou contar o 14? Não, porque já entrou como par. 15, eu vou contar o 16? Não, porque eu já estou com o par 17. Então, quantas são maiores que 10 aí, porque eu devo contar? Porque senão eu conto duas vezes. Uma, duas, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco. Então, a minha brincadeira fica 17 sobre 25. Show de bola? Acabou essa probabilidade. Tudo bem? Por que eu não contei esses daqui? 12, 14, 16. Porque eles já entraram como par. Eles não podem entrar de novo, como que? Maior que 10, né? Aí o 10 lá, acho que é deleta, é maior que 10, né? Agora, o que, que eu faço? Sempre que você quiser passar uma fração para porcentagem, basta você multiplicar em cima por 100%, tá? E aí, vai chegar, ó, 100 dividido por 25 dá 4.
17 vezes 4 dá 68%. Então tá aí. Quanto dá minha brincadeira? 68%. Qual é o meu gabarito? Letra A. Marca aí o V da vitória. 68% é a minha resposta. Maravilha, né? Show? Maravilha, maravilha, maravilha. Tranquilo, né? Zero trauma. Simbora lá fazer a próxima. Vamos lá. Ah, chegamos ao fim. Porra, ela tá tão gostosinho. Então aí, ó, se liga, com essa aula você aprendeu muita coisa. Muita coisa mesmo, cara. Tu resolve diversas questões com isso que eu te ensinei. Vai levar isso pra vida, até pra outro concurso que você vai fazer. Agora, se você quer aprofundar um passo a passo, de verdade, aprender de verdade pra prefeitura, esse é o curso. Tem toda a teoria de raciocínio lógico, mais dois bônus. Faz uma coisa. Aqui em algum lugar... perdão. Aqui em algum lugar... tem o link do nosso curso. Clica, vem assistir uma aula do nosso curso, vê os casos de sucesso de pessoas que, assim como você, tinham dificuldade e, após o método, conseguiram transformar a sua vida, porque o primeiro passo do método MPP é transformar a vida da pessoa com a matemática e a consequência nisso vem a aprovação. É fato. Tudo bem? Tranquilo, você viu o depoimento lá no início, tá? Então clica aí, vem assistir. Ah, mas Renato, porra, pra mim não vai dar, eu, porra, vou ficar no YouTube. Muito bom, fica toda quarta, 7 horas, tem aula aqui, vamos juntos. Porque o que eu te ensinei aqui é valor de verdade, você nunca mais erra esse tipo de questão. Show? Beleza, então, vamos ver aqui a próxima. Simbora. Todo progresso acontece fora da zona de conforto, se liga. Todo progresso vai acontecer fora da zona de conforto. Você está na tua zona de conforto ali, quer estudar? Vou estudar aqui. Você precisa ir profundo. Para ser aprovado, tem que ir profundo. Tem que sair da tua zona de conforto. Ah, estou estudando aqui. Então, galera, tem que ir profundo, passo a passo, um método que tem resultado. É aí que a tua vida muda. Show de bola? Beleza, então, galera. Estou ficando por aqui. Foi um prazer. Deixa anotado toda quarta, 7 horas, aulão para a Prefeitura do Cabo. Valeu, galera. Um abraço. Até a próxima.